Jante. Bom dia. Como é que você está? Está tudo de saúde e bem disposto? Nós estamos bem dispostos. Está tudo bem. Está tudo bem, graças a Deus. Vamos tomar aqui um cafezinho. A nossa saúde e a saúde de todos. Lá vai eu. Ah, que maravilha. Muito bom, muito gostoso. Meus amigos e minhas amigas, eu já fui à loja hoje da nossa amiga Ana. Fui filmar aqueles mais bonitos arranjos e corações e tudo bonito está lá. Quem quiser ir lá, que vai lá ou está emigrado, é só entrar em contato na página do Recanto Perfumado. Lá estão os contatos. Ela tem uma página no Facebook que se chama Recanto Perfumado. Lá estão os contatos todos. É só aderir à página, lá estão os contatos todos. Embora que morem aí fora, se quiserem mandar para algum familiar. Se quiserem, mandem agora, não sei, porque já é sábado, mas segunda-feira. É porque aqui os bancos não trabalham no sábado. Mas há muitas formas de mandar em PayPal, entre outras coisas, para a conta dos vossos familiares. E aqui eles vão levar aos falecidos, que a família de vocês, para irem lá levarem as flores. Tem lá flores lindas, eu não fui, mas eu sei que tem, porque já vi no Facebook. Vocês vão ver aí o trabalho que ela fez com flores verdadeiras e então com flores artificiais. Exatamente. Tem para todos os gostos. E pela maneira que as pessoas pensem, não é? Porque há pessoas que preferem comprar arranjos secos, que dura mais, outros querem flores naturais porque são verdadeiras, não é? Cada pessoa tem a sua maneira especial de tratar os entes queridos. Enfim, as amigas, vocês então, mesmo que sejam daqui, ainda dá tempo, ela tem lá imensas flores. Ela tem muita flor lá. Para vocês comprarem conforme vocês queiram, conforme os preços, é só falar com ela. Se vocês forem daqui, vem de carro, ou então, não é, vem de táxi, com algum familiar, ou de caminhonete, como vocês quiserem, vem lá, porque ela realmente tem flores muito lindas e compensam. Eu não sei se ela faz entregas depois da hora de trabalho. Ah, não sei. Eu não sei. E só entrando em contato com ela. Ela está lá flores para amanhã, esse fim de semana, até quarta-feira. Fora que ela está na montra, está lá uma coisa disparatada mesmo. Está lá flores. Mas é bastante flores verdadeiras. Há aqueles marcos grandes, com aquelas algas. Oh, está lá muita qualidade de flores. Bastante quantidade, então, tudo o que a pessoa quiser escolher lá. Toda a qualidade, corações, granadas, tudo, ramos, bouquets, estão tudo lá. Está com uma maravilha também, para quem quiser ir levar ao cemitério. Ou mesmo para oferecer, sem ser flujo assim para o cemitério, algum arranjo de flujo que quer oferecer. Alguém que faz anos esse fim de semana, alguma crisma, para fazer algum arranjo, alguma mesa, ou algum batizado, casamento, ou alguma comunhão não é que já não, fez. Sim, as comunhões é no tempo da procissão, está bem, desculpa. Mas assim, algum evento, alguma reunião, alguma, sei lá, até mesmo ou mesmo para um jantar de mesa. Exatamente. Faz e mesmo para pôr em casa, porque assim, eu acho muito bonito uma casa que tenha um contenho numa sala de jantar ou na cozinha, ou seja lá onde for, que tenha o arranjo. Eu conheço pessoas que todas as semanas, à sexta-feira, compram um arranjo para pôr em casa. Eu acho isso muito delicado, muito bonito. E mais uma coisa, ela não tem preços à vista. O preço, quem quiser entrar em contato com ela, é no privado. É. Pronto, aí uma coisa. Que ela trabalha é assim, não tem preços à vista, a pessoa comunica, claro. E pergunta qual é o preço disso. Qual é as flores que quer, qual é, se é muito pesado, se não é, se quer, se arranja nenhum, porque ela tem lá as coisinhas todas que vocês querem, tem fitinhas, tudo. Tem todas as coisinhas que vocês toda querem a maneira. Fazer. E vocês, pronto, vão ver aí, para quem quiser um anjinho,
E certos arranjos que ela tem lá, estão enchendo lá também um teto. Quem não quer arranjo, pronto, diz que não quer arranjo, ela faz da maneira que a gente quer. Basta dizer qual é o estilo que quer, qual é qualquer maneira ela está lá para fazer, e fluxo tudo à qualidade, aqui no exemplo, só da mesma qualidade, que é variável as fluxos para fazer um arranjo, está lá tudo. Exatamente. Se não se esqueça da nossa amiga, que ela tem muita flor lá para vender. E muita gente vai precisar de flores para ir levar ao cemitério aos familiares que já partirem. É. E são flores de qualidade, são arranjos bonitos, e é uma vez por ano, se for realmente para ir levar ao cemitério, é só uma vez por ano. Por isso acho que também vale a pena. E tirar disso, para quem não for levar, ou for levar e queira mais para oferecer mais a alguém, que faça aniversário, casamento ou algo assim, porque não e lá também é muito conhecida a loja, mas já disse muita vez, quem chegar ali ao centro das capelas e perguntar de onde é que fica a loja da Ana Florista, toda a gente vai saber, tem uma bicicleta cá fora, cor-de-rosa, é mais à frente da Casa Cheia Nova. Se vier do Rossio para lá, para Santo António. A bicicleta vai deixar, que terei uma foto de hoje cá fora a bicicleta para pôr aí. Exatamente, para não se perderem. E quem pergunta da loja de União de Ferragens do Fernando de Roque? Humberto de Roque. Humberto de Roque. É lá de cá. Que quem conhece a Rua da República, que depois. Exatamente. Vamos virar para baixo para a Rua da República, é aquilo ali. E tem a rua para cima para o André Manuel. Exatamente. Não é a primeira casa da rua de André Manuel, é logo em seguida. E quem vier pela rua da República acima, é na parte esquerda, é mesmo ali. Não, vira-se, não tem que enganar. E a luz fica aqui assim. Não tem que enganar. E se estiverem atrapalhados, basta só perguntar. Vê aqui a loja da Vanda, o Vão de Flores, informar-me de uma loja antiga de São Fernando de Roque, as pessoas dizem onde vê. Quem estiver assim meio enrascado, ah. Às vezes há pessoas que fazem confusão, que há ruas parecidas. Há uma coisa que eu disse aqui, até disse aqui não, eu disse no meu vídeo, porque foi através dela, porque ela esteve aqui essa semana à noite falando connosco, e ela disse que muitas pessoas da América e do Canadá queriam vir aqui, mas viram-se muito atrapalhados, e ela até mesmo disse que não sabe o nome dessa rua aqui. E há pessoas que dizem, quando vêm da cidade para cima, que não sabem. E eu até disse no meu vídeo assim. Um dia, mais para a frente, o José vai até, teve ali que fosse com o meu irmão de moto, que é mais rápido. Ali, antes de chegar às duas vias, que dá para as capelas e para São Vicente. Para o Teatro Novo e aqui para São Vicente. Exatamente. Eu disse que até o José ia filmar ali. E ia explicar que a parte esquerda, que vem da cidade para cá, que a parte esquerda, dá para o Teatro Novo, que vai dar ao Rossio, às capelas. O centro das capelas. E a parte direita que passa pela Tafona, que vai dar para São Vicente, que vem também para aqui para a nossa rua. Um dia desses, mas bota que seja num fim de semana, ou num sábado, num domingo, como é que não trabalha. Até às 4 horas, só sai às 4 horas da escola, ou entra o quarto para as 8 e só sai às 4. Já uma hora vai mudar, agora muda a vez. Amanhã, 6 horas da noite, é bom desejo achar de noite. Ah. Que agora vai atrasar para trás. Amanhã da manhã é mais de dia. Até os telemóveis vinham a precisar amanhã, agora, que vocês agora já muda por si. A gente toca amanhã é aquele relógio e os relógios de pulso. A não ser que seja um relógio digital, automático, muda por si. Mas, será de vez, segundo for, ainda para a semana que vem, para o próximo fim de semana, o meu cunhado é ver com ele. Eu vou parar no sítio certo. Tu vais até, se me dás licença, quem vem da cidade para cá tem duas vias que vêm da cidade. Vem pela estrada por cima que vem do hospital para cima. É só direito para cima. E tem o lado que vem da Fajão de cima para cima. Começa aí. Da Fajão mais complicado. E explique Começa quem entra na via rápida, quem vai para o hospital e quem vira mesmo para a Fajão de cima. E depois vais sempre para a frente e mostras. Diga assim, é porque eu vou-lhe mostrando devagarinho e que eu venho a pé, meu cunhado. Fica à minha espera, até ali o Rossio da cidade. Não, não é preciso vir, pega, basta sair a moda para a frente. Mas é para mim explicar. Ah, está bem, pois. É explicar, se vão porque assim. Isso, mas. Quem quiser passar na nossa casa, vá porque assim. E quando chegar aqui, abaixo de Avijex. Quando chegar em Quenha, estão ali, que vai mesmo para São Vicente. Isso, mas. Depois eu explico qual é o que dá para as capelas.
e venho sempre ali a Bochantin, a cavalo na moto, e venho filmando até aqui chegar à minha casa. Muitas pessoas estão dito que estiverem aqui e nunca encontraram a gente. Exatamente. E assim, eu já expliquei daqui de baixo para cima, já expliquei dali até aqui à minha casa. Agora vou dar a explicação da cidade para cima, aonde quem quiser vir aqui já sabe onde é que vai parar. Ok. Dona Misa. Eu, no meu canal, já sabe, não é como vocês sabem, no meu canal eu vou fazer uma receitinha com algumas coisas que eu tinha cá em casa. Eu tinha falado essa semana que ia fazer uma tarte de massa folhada, mas eu vou fazer amanhã. Amanhã de manhã. Porque amanhã vai ser um almoço especial. Vai ser um almoço em que eu vou dar por alma dos nossos. E então eu quero começar com o prato principal e com uma sobremesa. Por isso não valia a pena fazer hoje a sobremesa e amanhã já estava... Mas o almoço fora. É aqui para casa, não é? Sim, é nós. Somos nós cá em casa. Para oferecermos aos que já que lá estão. A gente sabe que eles não comem, mas pronto, vai em homenagem. É a nossa tradição, aquela coisa de... A gente às vezes diz-me como isso é o problema do meu pai, o problema da minha mãe, o problema do meu irmão, coisa que me dá com um familiar novo. Pronto, muita gente faz isso, outras pessoas não fazem, mas cada um sabe de si, não é? Cada qual fala por si. Exatamente, e então é isso que eu vou fazer amanhã. Por isso eu não vou fazer sobremesa hoje. Hoje eu vou fazer... enquadrado para amanhã. Exatamente. Hoje eu vou fazer o que muitas crianças gostam. Com muitas coisas que a gente tem em casa. Não se diz o quê? Que é ficar para a pessoa e ver lá. Sim, é isso que eu estou dizendo. Eu vou fazer uma coisa que as crianças gostam. Os adultos estão bem. Dá para aproveitar. Vocês vão gostar. É muito fácil e muito rápido. Agora, eu vou dizer uma coisa. E também uma... Diz. Se calhar uma coisa diz. Não é. E vocês quiserem ver uma oferta que é isso, mas podes dizer. Que a nossa amiga Vona fez aqui à Isa, vocês passam com a Nardeira. É verdadeiro, não é artificial. Vocês que venham lá ver, que a Isa vai mostrar, quando ela começar a fazer os seus vídeos, ela mostra a vocês o que é que a nossa amiga Vona. E eu darei o meu testemunho em como isto veio para as minhas mãos e como isto veio aos poucos. Porque, como eu já disse muita vez, Deus fala connosco. A gente precisa de saber interpretar. A gente é que não sabe imaginar o que é que está a dizer. Exatamente. Às vezes é que eles podem dizer, sim, pá, tenho que fazer aquilo. Aquilo é alguém que está falando por nós, para a gente ir fazer aquilo. Mas às vezes é, isso não é nada, isso é assim, isso é só. E eu disse, agora a ideia é mentira. É naquela altura certa, quando for o pensamento, veja o que está a dizer, faz isso ou faz aquilo. Lembrei-me agora isso, mas isso é um testeiro. Nada é por acaso, nada é por acaso, meus amigos. Quando acontece aquele pensamento, foi alguém que avisou para a gente ir fazer aquilo. É verdade? Pronto, meus amigos e minhas amigas, não se esqueçam de passar no canal da Isa. Não se esqueçam de passar na nossa amiga, né? Claro. Na loja. Claro, estão coisas. Nós contamos com vocês, partilhem. O que mais puderem. Para quem... Nos Facebooks, para familiares, partilhem, para amigos. Partilhem muito. Porque a Ana tem um coração maior que o mente. Ela é muito boa pessoa. Muito boa pessoa, então. Ela é uma excelente pessoa. Já lhe conheço desde a idade de criança, que a gente tivemos nós todos temos. Nós todos não somos perfeitos. Temos mal entendidos. Temos muitas coisas que a gente às vezes não percebe. Mas a gente, quando vê que a pessoa é boa, para a pena. Por isso. A gente conta com vocês. E a gente nunca vão deixar de divulgar a loja a nossa amiga. Quando ela precisar, alguém já disse, ela já, e a Isa também já disse, alguma coisa que tu precises, é só telefonar para a gente, que era o nosso contato. A gente sabe que o nosso canal, os nossos canais, o de José, apesar de ter menos inscritos, tem bastantes visualizações. O meu canal, apesar de ter mais tempo, mais pessoas inscritas, mas muitas já se for. Não quer dizer nada, a gente são canais pequeninos, mas a gente dá valor às pessoas. A gente não vai lá só, não vão lá com interesse. A gente quando divulga, sabem? Portanto, nós até poderemos não ter patrocínio nenhum de nenhuma empresa, mas o que conta é a gente ser leais, é quem a gente partilha as coisas. Ok. Eu quero desejar então um grande fim de semana para todos, não é?
Tu foi um bom fim de semana, como aquele que diz que não vai fazer vídeo amanhã. Não, mas pronto. É a maneira de falar. Amanhã deseja-se um bom domingo. É. Continuação de um bom sábado, um bom almoço aí para a vossa família. Aí, amar com amor e carinho. Dá atenção mesmo, não é? Olha, muita saúde. E até amanhã, se Deus quiser. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã. Bom dia, Joana. Bom dia, José. Tudo bem? Estamos bem, graças a Deus. E tu? Estás já bem? Vi que já estás um bocadinho melhor. Já até, já até. Já é bom sinal. Graças a Deus. Em primeiro lugar, quero agradecer ao José e à Isabel por participarem aqui para divulgar aqui a minha loja. Eu já disse essa semana no meu canal, e a Isa também disse, não sei, eu não tenho visto, que a gente vinha aqui, mas meti assim um bocado de arrasca, vinha mais cedo, mas não pude, como tu soubeste. Pronto, antes de tarde que nem. Em primeiro lugar, eu quero agradecer do meu fim do meu coração a todas as pessoas que me têm apoiado aqui na loja do Recanto Perfumante. As pessoas de cá, as pessoas de fora. Eu quero agradecer mesmo, eu fico inteiramente grata, e sou inteiramente grata, de verdade, pelo apoio que me têm dado. Pronto, eu tenho aqui alguns arranjos de flores naturais. Não vou sair desta linha, porque é assim, eu prefiro fazer o que está, pronto, dentro das mesmas coisas, mas não muita coisa diferente, porque sou eu sozinha, faço isso. Pronto. E, como sabem, eu trabalho sozinha aqui nas flores. Agradecia, antes que eu me esquecesse, agradecia que me ligassem para a loja, para os telefones da loja, e não muito pelo Facebook, por mensagens, porque eu não tenho tido tempo de ir ao Facebook responder as mensagens. Eu tenho avisado às vezes, mas é isso eu que... não tenho tido tempo. Basta só aderir à página do Recanto Perfumado, lá estão os contatos todos daqui. Eu não tenho. Pronto. Eu gostava de ter um bocadinho de tempo de responder ali, olha, porque eu tive umas pessoas que me disseram, ah, quanto é que custa isso, quanto é que custa aquilo, pronto. E eu gosto de preços, eu não ponho no público, eu ponho no privado. Mas é um bocadinho aborrecido porque não é por mal. As pessoas não fazem isso por mal. É preciso às vezes ter tempo também para responder às pessoas. Eu não tenho tempo, porque quero que as pessoas cheguem aqui, peguem nas coisas e andam. Mas também gosto de fazer isso tudo com muito amor e carinho. Não gosto de fazer isso à paparela. Gosto de fazer isso com calma e com cabeça tronco e membros. Os arranjos, José, que depois vais filmar. Uhum. Os arranjos, o José depois vai filmar. Eu tenho aqui esses arranjos assim, que é de palhinha, por baixo. Eu fiz os arranjos um bocadinho diferentes, porquê? Porque quem já partiu está sempre nos nossos corações. E assim, e tristezas é o que não falta aqui neste mundo. E eu tento fazer isto assim para ser uma coisa diferente e mais alegre. Mais alegre, entre aspas, porque é assim, isso não é fácil. Os nossos entes queridos, que não é nada fácil, isso é muito complicado. Mas eu estou a fazer isso assim porque, pronto, para a pessoa levar as pessoas, aos seus familiares, aos seus amigos ao cemitério, com coração mais alegre, pronto, que se, quando é para os santos é um bocadinho complicado. A tristeza vai com a gente, mas o coração é, pronto, é um fica mais contente que a gente vai meter flores. É um bocadinho complicado a gente explicar essas coisas quando é para os nossos dias, para os finados. Pronto, é assim, eu tenho esses aqui, que é feito numa base de madeira, é pesada, e dá para pôr. Para pôr em cima da sepultura. Mas está forrado com essa... Está forrado com essa serapilheira. Serapilheira. Okay. E isso é madeira por dentro. Certo? Tudo madeira e é pesada. Tem aqui um anjinho, um pormenorzinho aqui. Dá para pôr, para a pessoa pôr em cima da campa. Esse aqui também já temos três, José. Já mostraste. Também tem aqui um anjinho. E tem aqui, esse também é pesado. Uhum. Pronto.
As pessoas põem ou em cima da pedra, ou em cima mesmo da terra, onde as pessoas quiseram pôr. Isso cada um está na sua consciência. Vamos da base que a pedra tem também. Exatamente. Eu tenho aqui três tamanhos de corações. Eu tenho este aqui pequenino, que é aqui uma base assim. As pessoas, a maior parte já conhece os corações. Eu tenho este aqui pequenino, Então, um jeito bom que é uma aqui. telongente. Eu tenho este que é o acema. Acho que está mais bem bonito. É. Também está Estou um aqui com anjo. umas resenhas. E estou com um anjinho ali. Não posso dizer que todos vão levar anjinhos. Eu tenho bastantes anjinhos. Olha o que apanhei, pois Não olha. apanhar, se pediste, tiver ainda alguém para vender, mete-se aí. Exatamente. Pronto. Este aqui é maior. Este aqui é maior. Essa também é bem bonita. Isso dá para pôr em cima de um. Portanto, mesmo em cima da terra. Que isto é assim. Quem quiser meter uma proteçãozinha para baixo, qualquer coisa, para não Não, apoiar na terra. isso é que é pesado. Ah, esse é Isso é pesado, mesmo isso é próprio. É mesmo um próprio plástico aí de ir para o para a terra. cemitério, para a terra. Eu tenho esses bequês feitos aqui, muito simples. Simples, porque vou ter que fazer alguns, pronto. Isso é uma maneira de fazer e as pessoas pegam e andam. Essa aqui é mais simples. Os papéis, as mangas aqui por fora é que são diferentes. Eu não quero muito, eu quero coisas alegres, então vente. Pois, o homem igual, só comida o plástico É, de fora. O mas eu plástico gosto disso alegre, porque pronto, é. A não, tristeza já basta quando eles exatamente. estão por lá. Eu vou pôr outros papéis brancos, mas gosto desses assim tão bem. Só mais são bonitos. E pronto, e tenho este aqui também, que é diferente, que também tem uma base por baixo, para pôr também em cima de. Claro, tudo o que eu tenho aqui é para pôr em cima Das campas. das campas, não é? Isso é para pôr em cima das campas, não. É a mesma assim. Também já perdi meu pai muito nova e custa muito. Rapaz, já morreu há 40 e tal anos. Meu pai morreu, tinha 10 anos, Zé. Há 43. 43 anos. A gente estava na escola. Pois, e é assim, isso é um bocadinho complicado porque, como chama-se a dizer, a vida não é fácil para ninguém. Não é? Pronto. E é assim, Zé. Agora aqui a montra artificial. Eu vou só te explicar aqui uma coisa, depois vais filmar Olha, com o mas teu podes ir gosto. falando, é a mesma coisa. Pronto, eu tenho aqui essas cruas. Eu fiz essas cruas artificiais, diferentes, porque para dar mais uma alegria nos cemitérios e para as pessoas não ficar tão chocadas. Não sabe que tem aquelas flores ali? É, eu tenho outro tipo de cruas ali que é, pronto, é um bocadinho mais, pronto, mais, choca mais um bocadinho. Mas eu optei por fazer essas assim tão bem, pronto, para ser um bocadinho diferente. Eu quero artificiais, mas pronto, Só que as aguenta artificiais. mais tempo. E tem aqui os coraçãozinhos. Agora o José vai filmar com calma, como ele gosta. E fico inteiramente grata por tudo. Muito obrigada, Não José. tens nada a agradecer, venho de minha vontade. É sério. E se não tivesse vontade, eu não venho. Era para ter vindo mais cedo, mas Não sabes faz mal, não que não é preocupes. cativo. Estamos juntos ainda Isso é quarta-feira. pronto. Pronto, mas Mas já é disso, deixa-me leve. ficar melhor para a minha mulher, que quer de Vilgoabo. Sim. Essas coisas bonitas que estão aqui, não é? Obrigada. Para aquela mulher também ter uma boa venda, não é? Também a gente começa a investir dinheiro, depois, se não aparece ninguém, é um bocado Sim, aborrecido. tenho muito dinheiro investido aqui. Isso é assim, a gente Isso quer ter o seu não é negócio, também tem brincadeira. que se vender. Não é só É. comprar e ficar aqui parado. Exatamente. Eu tenho aqui umas coisas, Podes mostrar, Ana, que é a mesma coisa. Podes falar que é a Eu mesma tenho aqui coisa. umas bases de madeira que têm, mas não é suculentas, são espadas anãs. Pronto, é assim, isso dá para tudo. E agora as pessoas. Então é aqui, três de As cada cor. pessoas, pronto, fazem como querem. Cada um faz como quer, tudo. Eu tenho aqui as plantas, estão bons onturos. Isso é verdadeiras Isso é essas. tudo verdadeiro.
É assim, tudo que está aqui daqui para lá, tudo verdadeiro. É tudo verdadeiro. Okay. O que é artificial é só o que é está na montra. Está na montra. Que é isto aqui. Sim, é e é lá o fundo que tu lá então, o fundo, aquelas letras dali. Está bom. Okay. Pronto. Obrigada, José. Nada melhor. E ponta à vontade. Ok. Obrigado. E quero agradecer a todos, no fim do meu coração. A todos, a todos, a todos. E sou inteiramente grata. Muito obrigada. Ok, bueno. Então, como a falou, ó. Estamos aqui as plantas artificiais, ó, aqui na montra. Isso é tudo pertencente para o cemitério. Aqui estão familiares lá. Já sabe que pode encontrar aqui na loja da nossa amiga Ana, para tudo ao gosto. Quando passarem por aqui, ou mesmo alguém que esteja migrado para o estrangeiro, ao Canadá ou à América, basta só aderir ao recanto perfumado, que tá é uma página que a Ana tem sua, aqui da loja. Está lá os contatos todos dela. É só entrar em contato com ela, que ela encarrega-se com o resto que onde as pessoas querem levar as flores. Pronto. Então é aqui isto que ela já tinha falado, a Ana. Então ela pediu para mim falar um pouco. Oh, isto aqui, isso é tudo verdadeiro. Aqui, essas plantas que estão aqui, essa folha vermelha, essa outra que está aqui, ó, isso é tudo verdadeiro. Ó, até embaixo é tudo verdadeiro. Ó. Ó. Tudo verdadeiro. Pronto, como eu estava aqui a falar, desde aqui umas senhoras vierem encomendar aqui umas flores, eu tive que parar um pouco. Pronto, eu volto a mostrar aqui o que a Ana esteve mostrando. Oh. Essas são todas verdadeiras também, como a Ana disse. Aqui é que é artificial. Oh. Tudo artificial aqui. Olha, estamos até aqui essas senhas bem bonitas. Oh. Para quem quiser, basta só entrar em contato com ela. Ou quem é daqui, passa aqui. Já sabe onde é. É aqui na antiga loja que era do Sr. Fernando do Roque. Oh, essas estão bem artificiais. E aqui estas são verdadeiras, oh, também. A sua mesa ali infectada. Oh, tudo muito bonito. A nossa amiga Ana tem arranjos aqui muito bonitos. Oh, está ali a sebiar. É um papagaio que ela tem ali. Olá. Oh, ela é muito bonita. Pronto, minha gente. Vocês, então, não se esqueçam de vir aqui à loja da nossa amiga Berna, que ela tem coisas muito bonitas. Agora, para o dia de Todos os Santos, que é na quarta-feira que vem.